Hello, I am a Pint Pint, conhecedor de várias áreas, principalmente no que toca beer. Imperial Fino, Cerveja, Bjeca Jula. Sou um dos experts de Comité Conhecedor. Estou aqui para elevar ou para matar beer, Cerveja Imperial Fino, Bjeca Jula. Nasci em Dublin, quando ainda tudo era preto e branco. E hoje luto contra a luta nos bares. Essa coisa de disparate de bares irlandeses, disparate. Combato com toda a paz.